Aruba, tafing di simang inosta riba LG Smith Boulevard. Na undo no sta. Kaminda bota mire borchi ku sempre bota bombinita. All two car. Kaminda bota haya e auto nang di carga, auto di pasajero, auto sedan, auto nang SUV. Ke men tur tipo di auto y awe no sta ki pa sobra. Bo vendi carga. Bo vendi pasajero. Bo pickup, marca Baw, un marca militar. Tana all to car, nobo nobo, un cargamento a llega y es un cubín pro me, tabaico su van, Baw di pasajero, of di carga y también pickup. Quien cu llega na all to car, ta así coi caveta y ta corre bi mira, denge auto nang, denge pickup, denge van, que tipo auto eta, y tu marca, si bo vai Google, botai a sai verdade Baw. Mundialmente. Pero mita junto con Kenneth Webber. Eta es director de All to Car. Y este conversa con nosotros a 24 horas para abogar exactamente qué turting y el cargamento de auto que llega y qué cosa podemos hacer para también llega na Baw. Kenneth, feliz día, un buen fin de semana y cuéntanos. Auto nang bonita para adelante All to Car a trobe. Speed, buen día, nabo seguidor nan de 24 horas. Maneira como acabei de mencionar, full verdade. Lo qual vou não mencionar é quantidade. Nós temos mais de 25 de modelo na que chega, lo qual está cargo fan, fan passageiro, pick-up, marca Baw, double cabine, quantidade, riba 50, auto chega Aruba. E nós estamos bezig, está sacando um container, preparando para nós pôr disponível para a clientela, para a SAWAC. E manebo mestre veita, tem caso que é Baw não está para focaba, outros semanas também tem outro modelo no qual está Houson, Jay Changang, e assim nós estamos seguindo. Men anya 2024 lo abri bon y sunku kepo abri su anya tambe de un auto novo. Correcto, esa es la idea. E Baw na ki tambe ta urtur ta bayendo con una garantía na mane auto carta conosipe. E price na espectacular. Un jiski mita laga gelber bin se gabo. Eta do na bo price na si acaso bo keta den detalles, nanta automatic, nanta manual, nanta gasolina, nanta eléctrico, dos mil papiando de fenan. Botanha de eletro, auto fenang elektriko, of fenang di gasolin. E kliyente po skoye, turta mesun sais, diferensi ta baita si boker elektriko of gasolin, ting de manual e ting de automatic tamen. Kemen, di karga e pasajero, ting 100% elektriko e gasolin. Correcto, esa ita correcto, si. Jonan, esa kita na all to car no sta, pero la gami ka na kuburato, pa mi behabri, unje venang aki, pa bo mes mira, esa kita un ven di carga, bo mes mo mira, su padeng, eta hopi, espacioso, bo mo mira, claramente, con parte di carga, ta hincada in otro, un auto, novo novo, auto marca Baw, mi ta habri porta ki pavo, porti pasajero, la gami colega ben li, koi un shot tambe, bo wa con espacioso eta, ay ting dos seat, que men di pasajero y di chauffeur, e também está full digital, seu dashboard está full digital, tem seu arco, esse aqui está standard, 5 speed, e também abo também, se você buscando um auto, na um bom preço, um van de carga, marca Baw, marca militar, vou Google, meto me sabe, vai buscar, vou olhar que tipo de agência, of fábrica, está atrás, é auto aqui, e esse aqui está um de nan de carga, maneira me sabe, botar auto na elétrico, van Baw elétrico, para passageiro, e para carga, gasolina, para passageiro e para carga, pick-up também. Não tem pavo e água para cana comer, para o mês mira e venham aqui. Isso aqui está um de passageiro, para mostrar, está outro novo, novo, neto auto, que não tem aqui na All to Car. E o meu mira, está Macrim original, não tem ninguém, é um de passageiro, Macrim original. E se você cana comer, não sabe se auto, aqui está abrir, sim, está abrir. Vamos mirar aqui, vamos usar auto aqui para. Está automatic, isso aqui está automatic. Vamos usar auto aqui para passageiro, para táxi, etc. etc. Ou para autobus, abota de CD. Isso aqui está um de passageiro. Está carga mais ou menos 7 passageiros, 3 para trás, 2 que não é meio. E também dois mais aqui na que essa aqui está auto na que nós queremos trabo marca Baw, está airbag digital dashboard e essa aqui está um automatic completo que men abo por aqui.